autoriza Ricardo Marques Ribeiro. Bola rolando, está valendo. É pra você, é na Globo. Bota na velocidade do contra-ataque. Passamos de 16 minutos de bola rolando. Um bicão lá pra frente. Pode até bater pro gol. Nada de gol. 40 do primeiro tempo. Já já tem show do intervalo para você. Perna esquerda pode clarear para o chute. Tava bem ali na cobertura. Tava esperto na cobertura. Momento em que apita Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. Tudo pronto. Marielson Alves da Silva autoriza. Bola não está rolando, não. Começou a correria primeiro. Agora sim, bola rolando, está valendo. Bola rolando no segundo tempo. 0 a 0. Bateu pro gol. Bateu. Gol! Sabe de quem? Que gol, rapaz. Tá todo mundo vibrando com o gol. Pedido. Tá parado o jogo. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Boa possibilidade na cobrança de falta. Vai lá para a cobrança de falta. Bateu pro gol. A bola foi à esquerda do gol. Tentou bater pro gol, não pegou legal.
perna esquerda, pode clarear para o chute. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Outra vez. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. É escanteio. E tome levantamento para a área. Aí tenta o passe mais à frente. Busca o empate no finzinho. Vai tentar emplacar uma saída no contra-ataque. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Pode até bater pro gol. Apita André Luiz de Freitas Castro. Fim de papo. Uma grande vitória. Já acabou vencendo. Futebol na Globo volta no próximo domingo.